Rafael, joga junto, pô. É, então. Tô sem microfone. Pô, mano. Tá tirando, né? Vem cá. Ali. Agora que começou a ventar, os caras vão encher. A boca na mão para todos.
resgatado, velho. Isso aqui, né? Passar o balão na inspeção lá? Não tem inspeção não, a gente vai entregar, né, o documento para garantir o troféu de participação. Tá, a entrega do documento aonde? A primeira barraca ali, tem uma miniatura pendurada. O documento é aquele da... do foi enviado por e-mail, isso. Beleza. Tá bom? Obrigado. Vai colocar aqui ou lá? Valeu, obrigado. Está aberto o festival, segundo festival Riacho de Balões Sem Fogo da cidade de Iguaçu. Gente, agradeço a presença de quem acreditou e vai começar o segundo festival Riacho de Balões Sem Fogo. Agradecendo aí a Prefeitura Municipal de Iguaçu, prefeito Coroaldo, Secretaria de Cultura, secretário Padre João Medeiros. Secretaria de Meio Ambiente e Turismo, secretário Elton Viana. Secretaria de Esporte, secretário Toninho Duval Flor. Patrocínio Riacho, Embalagem Flexível. Saiu aí, gente. Vamos bater palma para o primeiro aí, turma onde? Casa do balão.
Aí, saiu mais um aí, ó. Esse aí é da turma Arquipalento. Segundo festival do Parão Sem Fogo, Riacho, da cidade de Língua Rocês. Prefeitura Municipal do Sul, prefeito Eduardo, Secretaria de Cultura, Secretário Padre Jean de Medeiros, Secretaria do Meio Ambiente e Turismo, Wellington Viana. Opa, saiu mais um aí, Duas Paixões. Odinho, eu preciso falar com você. Gente, esse é o segundo festival Riacho de Balões Sem Fogos da cidade de Iguaçu. Prefeitura Municipal da cidade de Iguaçu, prefeito Clodoaldo Leite, Secretaria de Cultura, secretário Padre Jean Medeiros, Secretaria do Meio Ambiente e Turismo, Wellington Viana, Secretaria de Esporte, secretário Toninho Noval Flor, patrocínio Riacho, embalagens flexíveis. Apoio FCA Comunicação Visual. As confirmações vão estar lá. Aí, Fiote mandando mais um aí também. 25 anos, parabéns, Fiote. Valeu aí, Fiote, pelo esforço. Então, gente, vale a pena lembrar, semana que vem vai continuar, o tempo tem que estar bom, claro, vai ficar bom, legal para todo mundo. Confirmação dentro do site gazetadobalão.com.br, ou Balão Sem Fogo, para quem conhece. Então vai ter a continuação semana que vem do segundo festival Riacho de Balões Sem Fogo da cidade de Iguaçu. A gente espera a presença de todos aí, e se der para soltar mais um, pode mandar. Geralmente, ó.
É isso aí, subiu mais um aí, ó, turma Raios do Sol de Guarulhos. Vamos agradecer a presença do pessoal que veio de longe, acreditou. Quem não acreditou, não viu. Vê semana que vem. Semana que vem, quem tiver com balão aí, semana que vem vai continuar o festival. E, se Deus quiser, vai estar aquele sol. É o que todo mundo espera, certo? Agradecer aí a turma Atmosfera, lá de São Roque. Veio de longe. Tem mais uma turma aí que deu uma rodada. A turma do Porto, Rio Grande da Serra. Olha lá, marcando presença, a mulherada, a família inteira. É isso aí. Balão é família. Certo? Bom, vamos agradecer aí também a presença do senhor prefeito Clodoaldo. Ele que apoia, e não só apoia, marca presença. Vem aqui e participa com a gente. Prefeito Clodoaldo Leite. Secretário Wellington Viana. Secretaria de Esportes, secretário Toninho Falcó. Patrocínio Riacho Embalagens Flexíveis. Apoio FCA Comunicação Visual. Agradecer aí também a presença da Polícia Militar, a Polícia Ambiental. A GCM também marca presença, apoia e faz a nossa segurança. Semana que vem continua. Mais informações, entra no site gazetadobalão.com.br. Vai ter o link direto lá, todas as informações para semana que vem, ok?